Voltamos para falar de carnaval. A terceira noite de festa em Petrolina atraiu muitos foliões ao principal polo de animação no centro da cidade. E a mistura de ritmos, mais uma vez, foi a marca principal. A segunda-feira de carnaval começou com muita animação no polo da Orla. Quem abriu a noite foi a banda Nosso Harém e o público acompanhou. A banda Pega Leve foi a segunda atração. A gente realmente está em casa e a gente viaja pelo frevo, a gente fala um pouquinho da Xia Music, que está fazendo aí 30 anos, e também um pouquinho do forró. O que vamos ouvir? Vamos ouvir muita coisa boa aqui hoje. Petrolina, Juazeiro, Juazeiro, Petrolina. Muitos foliões que vieram de outras cidades aprovar o carnaval de Petrolina. Recife nem se fala, né? Carnaval é belíssimo, né? Mas aí eu quis passar. Petrolina tá gostando. Petrolina, eu gosto de Petrolina. Lia Sofia subiu ao palco na maior expectativa. Era a primeira apresentação dela em Petrolina. Receptividade do público, com a minha música, que é o carimbó, que vem do Pará, né, que é quente, é dançante, uma mistura de tambores com música caribenha, então acho que o pessoal aqui também vai se agradar. A mistura de ritmos tomou conta de mais uma noite do carnaval de Petrolina e os foliões não se cansaram, acompanharam todo o show na maior adrenalina. Encerrando a segunda-feira de carnaval, Ana Costa fez muita gente frevar. Satisfação é extraordinária. Eu estou na minha terra, no meu lugar. É um privilégio grandioso. Com essa oportunidade, eu estou muito mais que feliz, muito mais que emocionada. A animação também tomou conta do polo do bairro Areia Branca. O frevo comandou os foliões ao som das orquestras, que se apresentaram até às 2 da manhã.